Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Ok, vamos lá. Desfruta da viagem. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita.
direita e depois vire à direita. Fizemos uma boa viagem.